assinarei uma, assinarei duas, assinarei quantas forem necessário, porque eu estou, sim, atendendo ao povo do meu país. Aprovada. A matéria vai à sanção. E graças a Deus nós conseguimos dar uma resposta para a sociedade. Nós não podemos retroceder com relação aos nossos direitos. É simplesmente tirar o agressor do ambiente, que é o mínimo que tem que ser feito. Salve Brasília, salve Brasil, parabéns minha Brasília. Nós não podemos nos omitir